De acordo com a portaria 796, este programa é aconselhável para todas as idades. Muito boa noite para você. Hoje é sexta-feira, 6 de julho de 2007. Está começando mais um TVBQ Notícias. Para nos enviar críticas ou sugestões, envie um e-mail para tvbarbacena@tvbq.com.br. E vamos com a primeira notícia do dia. Copasa em Barbacena é geração de desemprego para pais de família, afirma servidor. O funcionário do Demasa, que pediu para não ser identificado temendo represálias da autarquia, desabafou e falou que muitos pais de família gostariam de falar com relação ao projeto do executivo. O funcionário que acompanha o dia a dia da autarquia prevê que, se esse projeto for aprovado pelos vereadores, não só a cidade será prejudicada, mas principalmente servidores do Demasa concursados ou não. Os funcionários poderão perder seus empregos e terem afetado seus rendimentos mensais e o sustento da família. Morales acha difícil presença na abertura do PAN. O presidente boliviano Evo Morales colocou em dúvida nesta quinta-feira sua participação na cerimônia de abertura dos Jogos Pan-Americanos do Rio de Janeiro, em função de sua agenda lotada pelos conflitos sociais enfrentados pelo seu governo. Recebemos um convite do presidente Lula para assistir à abertura, mas acho que vai ser difícil ir por causa das muitas atividades e dos conflitos que temos no país, afirmou a imprensa no Palácio do Governo. E vamos com a previsão do tempo para amanhã em Barbacena. Sol com algumas nuvens, não chove. Mínima de 11 graus, máxima de 25 graus. Relator, processo de Calheiros assombra o Senado. O senador Renato Casagrande, do PSB do Espírito Santo, um dos três relatores do processo contra o presidente do Senado, Renan Calheiros, disse hoje, em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, que o processo está assombrando o Senado. Na terça-feira, será encaminhado à mesa diretora do Senado o pedido de perícia nos documentos apresentados por Calheiros. Casagrande não acredita em novas manobras para protelar o processo. Este processo está assombrando o Senado, disse o senador. Vamos ao esporte! Ferrari domina a segunda sessão em Silverstone. O finlandês Kimi Raikkonen da Ferrari foi mais rápido da segunda sessão de treinos livres desta sexta-feira para o GP da Inglaterra, nona etapa do Mundial de Fórmula 1. Vencedor do GP da França, o piloto completou a sua melhor volta em 1 minuto 20 segundos 639 milésimos, ficando 499 milésimos à frente do brasileiro Felipe Massa, companheiro de Ferrari. E é dessa forma que nós encerramos o TVBQ Notícias de hoje. Mas na segunda estaremos de volta. Muito obrigado pela sua atenção, muito obrigado pela sua audiência e tenham todos uma boa noite.